Sejam bem-vindos a mais um Se Apega o Detalhe no Evolved Stage 2. Vamos apresentar agora o personagem Griffin, um personagem muito bom, armadilheiro. E ele é muito bom pra achar os monstros. E eu vou tentar apresentar da melhor forma possível como se usar ele mais eficientemente. Então, se vocês estão gostando, se inscreva, deixe seu comentário, deixe seu like e vamos ao vídeo. Semana nível da Górgona, a gente vai ver Górgona até cansar. E para começar a falar do Griffin, é importante explicar para vocês que o Griffin ele tem uma arma muito boa. Porém, você não vai usar a arma. Vai direto para a opção número 2, que é a arma arpão, onde você segura o monstro enquanto ele não bater na corda ali, que vai estar entre a sua arma e onde fincou no monstro. A arma continua segurando ele. E ainda tem os obstáculos sonoros, que são dispositivos que se o monstro fizer algum barulho dentro do diâmetro onde ele verifica, vai mostrar pro time inteiro. Só que a partir de agora, senhores, vai ter musiquinha para ajudar esses vídeos a ficar melhor. E aí, curtiram? Bacana, né? E pra mostrar que a gente joga mais ou menos, desce da nave já apertando 4 pra saber a direção do monstro. Não cai naquela historinha de você ficar procurando os passos dele que ele pode te encabelar ali. E dá uma andadinha, chega próximo ali, um pouco mais longe, onde a barra do diâmetro ali, ó, tá vendo? Do circular. Fique dentro do mapa, porque senão você vai estar verificando fora do mapa e o monstro não sai do mapa. E você vai tentando criar tipo de um delta ou em linha, tá? Sempre em delta ou em linha. Então, ó, no meu caso aqui, ó, eu vou tentar formar um delta em, ó lá, mais um. E um pouco mais pra frente ali, vou colocar um outro. Então, e vou ficar verificando fora dessa linha. Se o monstro entrar dentro dessa área, o sensor do Griffin acusa. Se por acaso o monstro estiver fora dessa área, o Griffin vai achar apertando 4. Então você tem que somar a habilidade dos obstáculos sonoros e a sua habilidade de scanner planetário para que você ache o monstro com mais facilidade, certo? Olha lá, vou tentar fincar ali na frente, estou me posicionando. E vou colocar aqui o arpão num lugar onde vai fazer um delta bacana. Por que um delta? Se você fizer em linha, dependendo do mapa, é interessante. Mas em delta é melhor porque o monstro não consegue sair de um lado do mapa sem passar pelos obstáculos. E a formação delta permite isso. E, eu acabei não usando inicialmente os obstáculos sonoros para achar o monstro. Porque eu tenho um pouco mais de prática e acabei apertando 4, achando mais ou menos a posição do monstro e a equipe foi para uma outra região. Inicialmente, o time está tomando uma posição bacana. Vamos ver se continua ajudando bem ali a fazer o que deve ser feito. Lembrando, quando você joga de armadilheiro, o armadilheiro sempre joga com tab habilitado. Se você quer ficar com esse tab sempre mostrando ali o mapa, aperta tab rapidinho e solta. Tipo, dá só um clique e ele fica preso ali. Como vocês podem ver, os obstáculos sonoros mostraram a posição exata do monstro. Eu me antecipei e... Plau! Já era, mano. Como armadilheiro, você não pode... querer enfrentar o monstro. Então a minha intenção inicial foi esperar a equipe voltar e ficar com o arpão na mão para segurar ele. Sempre que for possível, eu vou tentar colocar ali o arpão. Como a minha equipe é débil mental, não vai atrás do monstro, eu vou colocar um arpão aqui para tentar mostrar aonde está o monstro para a equipe, que senão eles vão demorar aqui a noite inteira e não vai achar. Pronto, chama, tá ali o monstro. E agora eu vou tentar mostrar pra vocês o que tem que ser feito com o Griffin pra que seja eficiente. Segurando com o arpão sempre. Lembrando que quando você segura um monstro com o arpão,
ele não pode escalar paredes. Ele não pode usar algumas habilidades de esquiva que alguns monstros têm. Ele fica com a velocidade de movimentação bastante reduzida. Então, dá uma olhadinha aí, um pouco mais de musiquinha, vai. E vê se você consegue entender a questão do arpão, ok? Alguns monstros que têm mobilidade reduzida, você consegue segurar ele ali muito melhor. Alguns monstros como Golias, Golias Meteoro, até o Kraken, Kraken Ancião. Você consegue ali, quando ele sai do domo, segurar ele. Ih, cara, esse cara não vai conseguir fugir de mim não. Mas o meu time é muito ruim, cara. Já era pra estar todos aqui. Eles estão muito longe, cara. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Mas, ó, a questão do Griffin aqui, o time não vai colaborar comigo, eu vou morrer. Ah, já era. Mas se você tivesse com uma equipe um pouco mais eficiente do que a minha aqui, e um monstro como, por exemplo, o Kraken Ancião, nós não temos ainda liberado, mas futuramente vai ter, então vai servir aí pra dica, o Bemute. Se você estiver jogando contra o Golias, Golias Meteoro, esses monstros, nossa, é um espetáculo, Griffin, cara. Porque o monstro vai querer fugir pulando, você segura e não pula mais, entendeu? Vai querer subir parede e não sobe mais, vai ter que sair andando. Já pensou? Ele vai ter que virar, bater no seu arpão, aí você vai recarregar, nesse processo ele vai ter fugindo. Imagina quanto tempo ele já perdeu, quanto dano ele já não recebeu. Pode até condenar o cara à morte, mano. Então, meu, esse personagem ele é muito bom com arpão, e se você usar sempre o arpão, você vai engessar o monstro ali dentro do domo ou no percurso do mapa, ok? E segura o monstro, meu Deus do céu. Qualquer coisa que aparecer na frente, quebra o arpão. Então se ele passar por uma... Ixi, meu Deus, só veio na minha direção. Ainda bem que é ruim pra caralho. Mas se bater num galinho de árvore, já era esse cabo de aço, vai, esse negócio aí, que fica entre o seu arpão e a sua arma. Isso é muito ruim, cara. Porque... Ah lá, tá vendo? Qualquer coisa quebra. Um ambiente igual esse daqui é terrível, meu. Vai, time. Esse assalto é muito ruim, meu Deus do céu. Dá dano nele. Mata o bicho. Ó. Meu Deus. Isso. Ih, tá difícil acertar o monstro, hein, meu. Esse arpão, vocês têm que saber também que ele tem uma distância limite. Ele não pega lá do outro lado do mapa. Tem uma distância limite. Mas, cara, ele é muito eficiente. Quando pega ali no monstro, ali, se o monstro dormir no ponto, você segura ele por muito tempo. Então é interessante realmente que você jogue ali com o arpão na mão, sempre. E usando os obstáculos sonoros o máximo que você conseguir. E o scanner planetário. Sempre usa o máximo que você conseguir. É a sua única função, cara. Dano, deixa pro suporte dar uma força.
o assalto, que a função dele é dar dano. Meu, acha um monstro e segura ele com o arpão. Faça isso e você será o melhor Griffin que algum grupo pode achar, cara. E é muito bom. Alguém pode vir a perguntar, assim, sobre o Griffin elétrico. O Griffin elétrico, ele é bastante parecido. Ele dá um pouco mais de dano. Essa arma arpão aí, ela, conforme você prende o monstro, ela dá dano no monstro. Só que esses obstáculos sonoros são menores. Então tem algumas diferenças que eu quero tentar trazer pra vocês num futuro próximo. Mas não é tão diferente, mas muda bastante a jogabilidade, muda bastante o estilo que o jogador vai ter que adotar. E seus prós e contras. Ó, eu vou falar pra vocês, tô sentindo, nós vai perder, com certeza. Esse assalto não tá dando certo. Não vai perder nada, rapaz. O máximo que vai perder. Ah, prende o monstro. Vamos matar ele. Ah, matamos o cara. Ah, matamos o cara, velho. Morreu. Ah, caçadores venceram, mano. E vamos ver qual foi a minha eficiência, cara. Senhores, se inscreva no canal. Deixe seu comentário. Deixe seu like. Se você tá gostando, pô, ajuda a gente. Isso ajuda pra caramba. E é isso aí, fiquem com Deus, espero ter ajudado muita gente, espero que todos que tenham assistido tenham gostado, e qualquer coisa, pode deixar aí que eu vou acatar. Até mais!